Good morning, students of the sixth grade. My name is Ed and welcome to another English class. Here with me is João. Good morning, João. Morning, Ed. Are you okay? I'm fine, João. I'm just great, thank you. Good morning, everybody. Hope you are fine there at home or at school. I don't know where you are. And let's get started with a family class. So, okay. there we go, Ed. Yes. Okay. The name of the class, o nome da sala, it's all relative. Aqui, isso aqui é uma expressãozinha aí. Né, que é tudo relativo, mas a palavra relativo vocês vão ver que também tá falando que quer dizer parênteses, ok? So, for this class you're going to need, para essa aula você precisará de. Your booklet. Caderno do aluno, ah. volume 1. Um. Isso. E a gente adaptou aí a lesson 3, certo? Sim. Então a gente já começou a falar de, da família na aula passada. A aula está lá no repositório, vocês podem buscar no repositório, ou também lá no YouTube. E a gente vai falar sobre famílias, as habilidades, estão aí, a gente vai mostrando no final da aula também, se der tempo, OK? Mas aí tá ali, tá no repositório para os professores. E aí vamos ver aqui, ó, Introduce your Opa. Introduce your family. What do you remember about family members? O que você lembra aí sobre os membros da família? Então, a gente viu na aula passada como falar os, os, as pessoas da sua família. Eu coloquei dois exemplos para vocês aqui. Eu coloquei My Father's Name is Edmundo, beijo, pai. My Sister's Name is Juliana. Então, eu coloquei aqui essa estrutura. Então, você vai escrever aí no chat a sua família. Coloca o nome aí, coloca, faz a frase completa agora, certo? Lá, pai, mãe, irmã, a gente tem tudo lá. Avô, avó, tio. Vamos lá, vamos lá para vocês um minutinho e a gente já volta. Okay, Ed, we are back. You have lots of interactions. Temos aqui bastante interações. A, o Gabriel mandou para a gente assim, My father's name is Van der si. E a Ana Carol, my, uh, my, ela colocou os, o vocabulário, Mother, father, brother, friend. A Pro Adriana mandou a resposta da Yasmin, que falou assim: my, sister, my sister's name is Isabella. Very nice. Então é isso aí. Então colocaram aí friend, né? Exatamente. É né? friend. Yeah, friend right. também é família, né? Friends are the family we choose, né? Os, os amigos são a família que a gente escolhe. That's right? it. Uh -huh. Right, my friend? Yeah, uh, that's it. Sometimes, sometimes we have to sometimes. work with them. <laughs> então, para lembrar da aula passada que a gente viu, olha só: tem lá my father's name. Então aqui, para quem não lembra, vamos destacar aqui. A gente, que eu quero falar o nome do meu pai, eu, em vez de falar the name of my father, vou colocar my father's name. Né? Quero falar o nome da minha irmã, my sister's name. O nome da minha mãe é Fátima, my mother's name is Fátima. Então, a gente vai aqui, my co-worker's name is João. Yeah. My co-worker's names are João and Rosana. Yeah. They have a surprise soon. Então, a yeah. gente uma surpresa <laughs> aí. Eu dei spoiler. Então a gente tem isso aqui. Vamos praticar? Então assim, ó, vamos deixar para vocês de lição de casa. Alguns de vocês já fizeram, até já mandaram pra gente lá nas redes sociais, mandaram para mim pelo, pelo YouTube, acho que mandaram para o João também pelo Instagram. Uhum. Que a lição de casa de vocês é fazer uma family tree. A minha tá meio feia, tá? Meio não, né? Tá horrorosa. Por quê? Porque tá adaptado aqui. Aí eu fui começar a perguntar para o João, né? E o João has a big family, né? Yeah. A família do João é grande, né? Então. Aí a gente, a ideia é você fazer uma família, uma árvore genealógica da família aqui. Tem um errinho aqui em cima que tem que arrumar, mas aí vocês podem ver no material de vocês como é que a gente faz. Então eu vou chegar assim. João, what's your father's name? My father's name is João, because João. I am junior, right? Ah, ok. Então <laughs> aí eu coloco aqui. Como é que a gente vai fazer a árvore genealógica aqui? A gente faz lá, põe lá. Father João. Uh -huh. E aí pode colocar uma fotinha do pai do João, do fotinha, né? Yeah. Vamos colocar It's aqui um just desenho. Like né? me. Como o professor de. Como professor de inglês, eu sou um ótimo desenhista, né? Ok, uh -huh. João, ok. So, uh, what, color is your father's, uh, what color is your father's hair? Uh, it's uh, completely white. Oh, completely white. Então, yes. Então, vou fazer aqui. Uh, no, no, no. And your mother? What's your mother's, mother's name? My mother's name is Amélia. So, ma, uh, João's mother is Amélia. Ok. Yes. Então, aí vocês podem colocar também, lá, né? Coloca lá a fotinha, né, da Dona Amélia, tá tá tá. That's ok. It. And how many brothers and sisters do you have, João? I have two brothers and two sisters. So João has two brothers and two sisters. Okay. What's your brother's name? My brother's name is Luis. Luis. Okay. So Luis is we, João's. We brother. call him Tui. Tui. Okay. aqui. Yeah. <laughs> and two sisters. No, two yes, sisters. Okay. Two sisters. Okay. okay. What are your sisters' names? Uh, One of them is Riva. My sister's name is Riva. Riva, okay. And the other is Jose, okay. with a Z. Okay, Jose. Okay, there's yeah. someone missing. Another yeah, sister. Yeah, another name. brother. Another brother. Okay. Yeah, it's Marco. Brother Marco. Não vou desenhar a família do João aqui porque depois eles vão esperar na saída, vão bater em mim. Uh -huh. né? And uh, <laughs> do you have nephews and nieces? I do, I do. Lots hmm. of nieces and one nephew. Okay. <laughs> Quem é seu favorito? Ok, Deus querem. Riva. Riva tem duas esposas. Ok. Yeah. So então, Nice, yeah. que é a niece, sobrinha. Yeah. Ok. Another Nice. E não é nice. Às vezes são nice, às vezes não são. Então, Nice. <laughs> Aí coloca a sobrinha aqui, ok. Olha o desenho maravilhoso, as sobrinhas do João Valdor. And do you have a nephew, João? I do. My brother, Luiz, has two daughters and one son. Então, eu tenho um nephew lá. Então, vou colocar o sobrinho aqui do João com um bonézinho. Okay. Okay. Aqui vocês coloquem fotos faz fazer coisa mais bonitinha, tá, gente? Aqui foi uhum. só um draft, aqui, só um rascunho de como você pode fazer então sua family tree. Então, fica aqui tá mais ou menos. Pode fazer com foto, pode fazer com desenho, né? Pode uhum. vai de vocês, certo? Bom, vamos lá então, olha só. A gente usou também, é, a gente falou da, da família lá do João, né? Tal, mas eles não estão aqui, lógico, né? Mas aí a gente tem lá na Lesson 3 para a gente apresentar uma pessoa. Então, por exemplo, vou apresentar o João aqui. Então, this is João. Aí, ah, yeah. João. Ok. <laughs> se eu estivesse longe do João, se estivesse falando dele para outra pessoa, eu ia falar, that is João. Yeah. Ok. And uh, who is our translator here, João? Ah, oh, ok. So, I forgot. Uh, is Ed? No, it's not Ed. No, okay. not Ed. Okay. Ed. ok. I forgot your name. <laughs> Ah, uh, okay, não. Okay, okay, yeah. Sorry. Okay, eu esqueci o nome. Okay, mas who is that? Quem é aquela pessoa, né? Tá. Então, a gente, para a gente perguntar, então para falar de que está perto, a gente vai usar o this. Yes. E se a coisa estiver longe, a gente, a gente vai usar o that. For example, this is my bottle. Okay. That bottle, there, here, okay. Yes. Is wrong. So. Yes. Ok, então so this is João's bottle. João's yeah, bottle, my bottle. Yes. Ok, so this, that. Se estiver perto, this, that. Agora, se estiver as duas, as duas perto de mim. Ok, these bottles aren't mine. Essas garrafas não são minhas, né? Que é o modo do João. Ok, those bottles estão longe. Those bottles. Eu tenho em cima aqui do livro. Então, those perto para então, se estiver perto, a gente no plural vai usar o these e no plural, se estiver longe, a gente vai usar o that, ou those. Desculpa. Vamos trabalhar um pouquinho, um pouquinho de novo a pronúncia. Então, como é que eu vou falar? Então, João, me ajuda aqui. Yes, of course. Este ou esta, este esta. This. This. Se estiver longe, aquele, aquela ou esse. That. Estes. These. These. Aqueles. Those. Those. Vamos de novo. Ok. This, this. This. That. That. These. These. these those. Those. Tá. É muito importante, então, a gente saber, então, para você saber a diferença. E você, você, essas quatro palavrinhas mágicas vocês vão usar para tudo na vida. Vocês vão usar para perguntar o preço. Quanto, quanto é isso? How much is this? Né? É, quem é aquela pessoa? Who's that? Você vai usar bastante. Tem uma coisa que eu aula de português aqui, né? Que a gente tem que o pessoal confunde bastante, que é o este e é o esse. Né? O este é perto de quem fala e o esse é perto de quem escuta. Então, lembrando isso aí, os professores de português que estão no chat então me corrijam se estiver errado, mas eu tenho com certeza que eu pesquisei. Tá? Então, tome cuidado porque o that, dependendo da situação, pode ser o este ou pode ser o esse. Mas todo mundo, o pessoal em português usa tudo esse ou esse, mistura tudo, né? Mas, né, quando a gente está pensando em inglês, né, a gente vai usar assim. Outras situações, por exemplo, eu ligo para o João, ele vai falar, Who's this? Né? Yeah. Quem é? Então, existem essas situações também, vocês vão usar muitas essas quatro palavrinhas. Faça essa tabelinha no caderno, dê um print aí, até vocês, usem, coloquem exemplo. Então, e aí para você apresentar, você vai falar, This is and these are. Esta são, esta é. Ok? That's Bom. It. As professoras Tem. aqui, Não. a de Maria Ivone e a Pro. Edil, estão dizendo que o que você falou de esse, esse está correto. Ok, tem. E várias you. <laughs> respostas de alunos aqui mandando o nome do pai, de mãe, do dog. My dog's name is Floquinho, foi a Mayara que ah, falou. Okay. My brother's name, my mother's name is Amanda. My father's name is Luciano, a Maria Eduarda lá do Sartori. Hmm. O pessoal está mandando vir aí no Poster Fest. Very nice. This is great, olha só, usei, isso é ótimo também. Então a gente usou o o Detective para falar de quase tudo, né? Bom, aí a gente colocou, tem um, um trecho aqui. Aqui no caderno do aluno de vocês tem um link para vocês assistirem o trecho desse filme aqui, que é o My Big Fat Greek Wedding, que é o em português ficou casamento grego. A gente não pode passar aqui por conta do, dos direitos autorais. Também tem um probleminha aí também que a gente não vai ter tempo de corrigir, porque assim existe uma variante linguística, né? O pai dela não fala, ele comete alguns erros quando ele fala. Então é legal vocês verem assim com os professores de vocês também, o que, que ele falou ali errado, assim, que é legal, né? Vocês estão no comecinho, não falar frases erradas, incorretas ou inadequadas, né? Vai depender aí do conceito que vocês têm. Mas uhum. eu prefiro que a gente fale de, de, de certo desde o começo, né? E aí a gente tem esse exercício aqui. Então ele tá, o pai, o Gus, ele está apresentando, né? A, ele está apresentando a família. Então ele fala, over here, My brother, Tommy, his wife, Angie, and their children, Anita, Diane and Nick. Então, ele está apresentando, ele está apresentando a família. Então, aqui, meu irmão, Tommy, a esposa dele, Angie, e os filhos dele, Anita, Diane e Nick. Então, children aqui, pode ser crianças, mas nessa frase, no sentido, vai ser, vai ser filho, certo? O que eles vão fazer agora no chat? Aí, eu coloquei aqui, tem lá uma opção laranjinha e uma opção amarelinha. Vocês vão escolher qual dos dois aqui de acordo com o que a gente acabou de ler, quais as alternativas, estão. Então você vai falar: Tommy's Gus brother ou Tony is Andy's brother? Você vai escolher um dos dois. Então o Tommy é irmão do Gus ou Tom é irmão da Andy. Aí a B, Andy is Tommy's wife ou Angie is Gus' wife? A, a Angie é esposa do Gus ou do Tommy? E a C, Anita Diana, are, da Annie Cardala lá, e a gente colocou já de quase a resposta aqui de todos, né? Bom, então vou dar um minutinho para vocês no chat e a gente já volta. Coloquem todas de uma vez, tá? Pra ABC. Facilitar a vida. Yes. Isso, ABC coloca a <laughs> resposta, senão facilitar a vida do nosso moderador. One minute, and we'll be back. Ed, we are back. e we have some answers? Here temos algumas respostas. A Suzana mandou para a gente que Tommy is Gus's brother. A Letícia mandou Angie is Tommy's wife e a Asmin mandou para a gente Tommy is Gus's brother. Okay, let's check it. Então, vamos lá. Então o Gus falou over here my brother Tommy, então Tommy is Gus's yes, brother. brother. Okay. His wife Angie. Então Angie is And. Tommy's wife. Tommy's wife, ok. Mm -hmm. Ok, so Andy is Tommy's... Deixa eu marcar em vermelho aqui para traumatizar o aluno. Ok, yes. Tommy's wife. Então, Andy is Tommy's wife, so já está aqui. Né? Tommy's, mm -hmm. ok. Tadana. E depois aqui, Tommy's Gus brother, já falei aqui em cima. Yes. E agora faltou a Anitta, Diane lá lá Tommy and Andy's children. Então, ficou aqui, né? Tommy and Tommy Andy's and children. That's it. Ok, tá? Então, ficou simplesinho aqui. E vocês também podem fazer um videozinho, né? Apresentando a sua, a sua família. É uma coisa também para fazer. Você pode fazer a sua árvore genealógica, você pode apresentar a sua família, tanto que você está na árvore genealógica, ou também ao vivo, né? Tem muita gente fazendo isso. Então, é um bom exercício também para vocês praticarem. Tem que praticar, gente. Se você não praticar, você não vai fixar esse conteúdo. Tem que praticar, ok? Bom, inclusive vamos lá. né, de quando está apresentando você pode usar o does uh, e o that. Does né, né? também, então a gente poder juntar tudo que a gente viu aí nessa okay. aula de hoje. That's it, Ok. A gente ia apresentar agora o Elder, ele saiu. Ok, <risos> <risos> okay. vamos lá. Yes. Bom, vamos lá. Olha só, number two. Agora a gente tem as duas opções também. A gente tem Underline the best possessive adjectives to complete the sentences. Então, sublinha aí os possessivos adjetivos para completar a sentença. É, você não vão riscar a tela do computador, né? Então você <laughs> não colocar só na tela. Vocês vão escrever aqui, letra A, qual dos dois? Se é mais ou risco, ou a B, coloca quais as alternativas são aqui também. Então, tem a, a gente vai fazer a leitura agora das frases para a gente praticar a pronúncia, né? Enquanto isso, vocês vão respondendo. Tentem colocar todas de uma vez no chat para facilitar. Vamos trabalhar um pouquinho a pronúncia aqui. A gente vai falar só das frases que estão completas, as outras não, tá? tá? Então, I am from Greece. I am from Greece. He is a literature teacher. He is a literature teacher. He is Tula's mother. She is Tula's mother. Opa, eu falei o ri aqui, né? Yep. She is Tula's mother. <laughs> yeah. She is Tula's mother. She is Tula's mother. Tula's family meets Ian's parents. Tula's family meets Ian's parents. Ok. Então, vamos dar mais um minutinho para vocês agora e a gente já volta. Coloquem todas as respostas no chat. A, B, C, D a, e, B, e o que precisa lá. Exatamente. Go, go. Back we are. Voltamos aqui, Ed. A gente tem respostas aqui da Yasmin, da Suzana. A Yasmin é da pro-Venícia, a Suzana é da pro-Cristina, o Vinícius também mandou mensagem para a gente, da pro-Viviane. a gente tem aqui, A, my, B, his, C, her and D, there. Let's check it. Vamos lá, está certinho? It. Yes, ok. Vamos corrigir aqui. Bom, a gente tem aqui, ela se apresentou, I am from Greece, eu sou da Grécia. Então, meu nome, my name is... Tula, ok, então o certo right. é my, yes. não é o his, tá lá. Então, que é o meu nome, e ela é uma mulher, então Tula, ela aqui, mas aí não vai influenciar. He a literature teacher, ele é um professor de literatura, o nome dele, his name is João, O their seria no plural, então o certo aqui é o his. Yes. Ok, a number C, she's Tula's mother, ela é a mãe da Tula, então o nome dela, her name Is Maria Portacolos. I think that's it. Okay. Então, letter D. Tula's family meets Ian's parents. Então, a família da Tula conhece aos pais. Aqui, toma cuidado com isso aqui, que a gente falou no começo da, da aula. Pais é parents. Presta atenção nisso que vai servir para vocês responderem a tarefa. Uhum. Então, a família da Tula conhece a, os os Papais do Ian, então os nomes, de, os, os nomes deles, então their, que aqui vai ser their, não pode ser o mai aqui, uhum. é o their aqui, yes. their names, ok? Yes. Então o nome deles são Rodney e Harriet. Tá? Isso que a gente está vendo, a gente vai chamar de possessive adjectives, ou adjectives, or, sorry, possessive adjectives, adjectives, né? Então a gente vai chamar, aí, ou pode chamar de pronomes também. Como é que funciona isso? Olha só, a gente tem aqui aqueles pronomes que a gente já viu em várias aulas. Ei, tá meio fora da ordem isso aqui? Não, não está oh, fora da ordem. Ears. Eu fiz um jeito okay. aqui. Então, olha só. A gente tem aqui. O I, que a quer dizer eu. He, ele. She, ela. It. A gente usa para coisas, animais, fenômenos da natureza. We, nós. You, você, vocês. E o they, certo? Então, para eu falar meu, a gente vai falar... My. My. Dele. His. His. Dela. Her. Her. Dele no sentido do animal, da coisa? It's. It's. Nosso? Our. Our. Seus, seus, teus, teus, tuas, suas, suas, suas... <laughs> Todos os outros. Suas, Your. <risos> Your. <risos> e their. Opa, sorry. <laughs> Deles, delas. Their. Their. Yes. Toma cuidado com uma coisa, gente. Olha só. Mm -hmm. né? Ok. Vou apresentar o João. Vou falar. This is my friend. His name is João. A gente pode traduzir como seu nome é João ou o nome dele é João. com Muito cuidado para não confundir o seu, né, no sentido de seu nome dele, com o seu teu, tá? Que a gente, em português aqui, primeiro brasileiro a gente usa muito o seu no sentido de teu. Né? Então, quando é seu no sentido de teu, você vai usar ior. Se for no plural, também vai ser ior. E tá, yours vai ser outro problema que a gente vai mais pra frente. Tomar muito cuidado para não confundir, tá? Essas palavras, do jeito que tá aqui, elas não têm o plural da coisa. Então, se eu posso falar assim, eu posso falar... Eu posso falar my car, meu carro. Eu posso falar my cars, né? Se eu tiver mais de um carro, my cars. Uhum. Então, o João falou my brother, my brother. Não existe mais com S no uhum. aqui, mas isso aqui não existe. mais não, tá? Nenhum desses tem plural, eles já são singular e plural. Como porque eles são? Adjetivos, né? Então os adjetivos em português, em inglês não tem plural, tá? Vamos vou deixar aqui, vou limpar a tela, dar o um print aí e coloca no caderno essa tabela, que é importantíssima essa tabela, assim como a outra, né? Você sabe que eu adoro tabela, vocês estão tendo uma aula desde começo do ano comigo. Tabela aqui é importante para sistematizar. Eu tenho um caderno cheio de tabelinhas em várias línguas. Então, vai lá, faça a tabela. OK? E aí a gente tem aqui um exercício agora para vocês completarem, né? A gente vai dar um minutinho só para vocês, porque a aula já está quase acabando. E aí, agora é só completar aqui com os pronomes que tem aqui. Então, a gente, enquanto vocês vão completando, vamos trabalhar um pouquinho a pronúncia de novo. Vamos lá. Como é que fala eu, João? I. <laughs> I. Ele? He. Vamos marcar aqui, deixa eu marcar aqui para o pessoal se localizar aqui. Então, eu. I. Ele. He. Ela. She. She. Coisa, objeto. It. It. Nós. We. we, você, vocês, you, you, eles, elas, they, they, okay. meu, my, my. dele, his. his, dela, her, her, é, da, da, coisa, do objeto dele, dela, da, da coisa, objeto, its, its, opa, nosso, Nossa. Our. our, Seus, seus, teus, teus, tuas, suas, tuas. your, your, deles, dela There. There. Lembrando que pode ser seu também, mas vai depender do contexto. Bom, fizemos aqui, né? Agora vamos dar uma, mais um minutinho para vocês e rapidinho que a aula está acabando. Temos aqui várias respostas. A Suzana participou, uh, a Rosana também, o Thomas mandaram resposta aí para gente. E a gente tem lá: uh, This is my father, his name is George. E aí a gente tem A, my, B, his, C, there E mais uma aqui: her, uh, His, her, my, her and his. Ok, vamos colocar aqui então: this então, diz: My father, his name is George. This is my sister. Sister é ela, ela, she. Né? Então her aqui, oh. o nome dela é Joana. I am Chris. Aí eu sou o Chris. Minha família é grande. My family is really big. Ela é Marisa. She is Marisa. Então, se ela é Marisa, brother is my friend. O irmão dela é meu amigo. Her brother yes. is my friend. He is Charlie. Ele é Charlie. Manda lá. Mother's name is Estou falando do Charlie. Então, vai ser a mãe dele. His mother. Derem um print aí. 3, 2, 1, dá o print. Então. O que vai ficar a lição de casa para vocês? No, no caderno do ano para vocês a gente tem esse exercício aqui que você tem as famílias, né? E aí você vai escolher qual família é de acordo com qual imagem aqui. Certo? Deu um print aí quem tiver sem apostila, mas vocês podem fazer o download da apostila também. E aí também a gente pede para que vocês façam a lição não aplica na, da tarefa que eu vou colocar daqui a pouco no ar. Cria sua própria árvore genealógica, você pode escrever uma composition usando a informação compartilhando aí, né, tem English, MSP, a gente vai dar uma estoqueada em vocês lá nas redes sociais. O João está no Instagram e eu estou lá no YouTube. See you next class. Thank you, João. Thank you, Ed, for having me. Bye bye, everybody. See you around. Não esqueça de avaliar a aula. See you. Bye bye.